Em vários momentos eu já senti isso desde quando eu estava procurando emprego na área de moda, pela minha aparência, não era pelo meu currículo, era pela minha aparência, pela minha cor, pelo meu cabelo trançado. Ah, e essa vaga, nossa, você tem tudo para ela, mas não vai ser você. Não tinha argumento, sabe? Ninguém falava, ah, e você não fez a redação, o teste, a dinâmica direito, era só, não é para você. A gente vive nesse momento do que se é dito empoderamento racial, da inserção, principalmente da mulher negra hoje em dia, na publicidade de moda, nas capas de revista. Mas eu vejo muito que a gente está num momento de questionar essa representatividade, porque ela pode ser uma grande armadilha, porque ela vira imagética. Ela fica só na imagem, nosso intelecto fica em segundo plano. Na moda, nas campanhas, na mídia, tudo que é de representação, eu acho que o espaço da comunidade negra já começou, pelo menos, ele já existe. Agora, nos bastidores, que é quem trabalha na indústria da moda, ainda é complicado, especialmente dependendo do andar. Na parte mais, sei lá, de serviços, né, se encontra mais gente, como em qualquer lugar, e aí você vai subindo, isso vai ficando mais rarefeito. É muito bonito, põe lá na campanha os negros, arararararara. Agora, na hora de dar oportunidade de trabalho, são muito raras as que conseguem realmente olhar para a pessoa como pessoa. Mas quando a gente chega nos departamentos para entender a nossa representatividade, entender o nosso ocupação de espaço, né, em termos de vice-presidência, em termos de cargos importantes, aonde nós estamos? No mercado da moda, profissionais negros ainda ganham salário abaixo dos brancos. Existe isso? A mesma, um modelo branco, um negro. O negro ganha menos? Mas você tem certeza? Claramente, isso é justificado com uma série de desculpas. Por exemplo, ah, essa modelo não trabalhou em tantas passarelas quanto essa outra. Esse estilista não foi, prestigiado em eventos mais renomados. E se os negros são vetados desses espaços, isso se reflete nessa disparidade. Você encontra com talvez pessoas da sua idade, da sua geração, do seu tempo, mas que ela traz há séculos algo ali, sabe, uma aristocracia. E você vem lá, sem nome, lá do Taboão, dois ônibus para chegar num negócio, sabe, onde a pessoa chega em 7 minutos, e você tem que chegar com a respiração ok. Sabe, você não pode chegar ofegante porque correu, porque atrasou, porque o ônibus, porque mil situações. Não se vence nessa lógica. O que eu vejo muito é que ela fala, ai, mas não tem esse profissional negro qualificado para fazer esse trabalho, sabe? As pessoas viveram durante muitos anos esse conformismo de não ter esse profissional, mas agora ele tem, ele existe, eles são vários, sabe? Eu acho que assim as políticas de cotas foram importantes. Por exemplo, na minha faculdade mesmo, tinham pouquíssimos negros. Na minha época, tinha tipo quatro. E quando eu fui para a universidade, no primeiro ano, eu entrei na moda. No paralelo, eu já estava ali no mercado, fazendo alguma coisa. E isso só reforçava, sabe, esse pensamento. Menino, negro. Menino negro é sempre as tags mais fortes, pensando no mercado de moda. Costuma ser de meninas brancas. Fazer moda tem uma parte que é mão na massa, tem uma parte que é o conhecimento empírico, tem uma parte que é o conhecimento manual, sinestésico. E esses conhecimentos todos, essas inteligências todas, são inteligências que estão nas mãos das mulheres negras desde que o Brasil é Brasil. Mas também eu acredito no compartilhamento das responsabilidades. Eu acredito que a gente precisa entender que não, isso não vem só de mim. Eu, como mulher negra, tenho que carregar essa questão comigo e ser a única agente transformadora. É um exercício que a gente precisa compartilhar mesmo com pessoas negras e não negras.